Olá pessoal, eu sou o Fabrício SB trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, eu vou deixar uma. Eu voltei aqui no alojamento. Esse alojamento aqui, muito grande, está completamente abandonado. Ele está aqui praticamente com todas as beliches ainda no local. E eu aqui, eu vim no ante uma outra vez aí. Eu vi muito barulho numa janela dessa aí dentro aí. Eu não sei porque que depois quando eu comecei, eu entrei, começou muito barulho nesse local aqui. Então, já vai anoitecer daqui a pouco. E eu vou fazer umas gravações aqui, que tem muita casa abandonada. Lá do outro lado tem umas casas abandonadas, acho que tem 5 ou 6 casas. Entendeu? E tem mais outra casa muito grande ali. A minha intenção, como eu já gravei aqui, e aqui não tem. Acho que não tem nada demais aqui. Aqui essa porta sempre tá fechada. Que engraçado que as portas já estão todas fechadas. Aqui, pessoal, foi aquela janela ali, ó. Bateu muito. Ó, tá dando uns barulhos aqui, ó. Deixa eu ligar o K2. Olha só. Ainda tá batendo. Agora tá quieto. Tá muito abafado aqui dentro. Um calor. Eu vou dar uma olhadinha aqui, ver se não tem ninguém. Oi? Tem ninguém, ó. Essa porta da última vez que eu vim tava fechada. Eu não fechei ela não. Muito estranho. Foi estranho. Pessoal, eu vou botar uma câmera. Vou colocar uma câmera noturna para gravar aqui, enquanto eu gravo nos outros lugares. Porque eu não quero ver o melhor ponto mesmo. Colocar essa câmera aqui. Talvez eu deixe nesse quarto. Não sei. Talvez eu deixe nesse quarto aqui. Fechou. Acho que é melhor nesse, vou deixar nesse quarto aqui onde teve o barulho. Teve muito barulho aquela vez aqui, ó. E se eu deixar aqui? Vou deixar a câmera de visão noturna aqui dentro. Melhor, vou deixar aqui nesse ponto aqui, ó. Eu vou montar aqui. Eu vou montar e vou deixar gravando aqui. Pessoal, eu vou montar a câmera aqui, já tô voltando, tamo junto. Uma eternidade depois. Ó, pessoal, já liguei a câmera, visão noturna, eu botei no tripé mesmo, não achei lugar para colocar aqui. Coloquei o tripé mesmo, não vou estar muito longe, vou estar no outro lado ali. Espero que nesse meio tempo ninguém entre aqui para pegar. Vamos ver se eu consigo flagrar qualquer coisa aqui sobrenatural, não sei. Essa câmera aí, ela vai virar mais um pouco o ângulo dela. Acho que agora vai pegar tudo agora. Vamos ver se acontece alguma coisa aqui, ver se. Você fica tranquilo. Vamos lá. Espera aí. Mexe nessa câmera.
Pessoal, eu vou gravar agora num outro alojamento que tem lá do outro lado. Alojamento lá embaixo. Aqui de lá. É um outro alojamento. Mas depois eu vou passar por aqui, vou ver se a câmera vai estar aqui no local aqui. Aí depois eu vou para aquelas outras casas lá. Aí eu não sei se na hora da volta de lá se eu pego a câmera ou não. Mas eu vou gravar lá. E quando eu estiver voltando aqui para poder resgatar a câmera, eu volto aqui com vocês nesse mesmo vídeo aqui dessa câmera aqui. Ok, pessoal? Eu vou lá gravar lá. Tamo junto. Enquanto Fabrício explorava este local, a câmera de visão noturna filmava o quarto do alojamento. Veremos a seguir o que a câmera gravou. Pessoal, eu liguei a câmera de visão noturna, botei no tripé mesmo, achei lugar para colocar aqui. Coloquei no tripé mesmo, não vou estar muito longe, vou estar no outro lado ali. Espero que nesse meio tempo ninguém entre aqui. Vamos ver se eu consigo flagrar qualquer coisa aqui sobrenatural, não sei. Essa câmera aí, ela vai ficar mais um pouco o ângulo dela. Acontece alguma coisa aqui, ver se fica tranquilo. Vamos lá.
Um espírito entra no quarto. Logo após, acontece várias manifestações. Nossa, a janela fechou sozinha. E agora abriu, muito sinistro. Caraca! Arremessaram algo no quarto. Fabrício nem imagina o que está acontecendo neste lugar. Thank you.
Algo se arrasta no chão do corredor. Isso é surreal. Depois de analisar o vídeo, daqui para frente, nada acontece. Vamos acelerar até o Fabrício voltar. Vamos lá, pessoal, pegar a câmera, vamos ver se a câmera está ali. Um barulho aqui, achei que tinha alguém me seguindo. Esse é algum bicho, uma cobra. Vamos ver se a câmera está aqui. Ó, tá lá. Ela tá lá ainda. Acho que ela parou até de gravar. Negócio aqui arrastado aqui. O que é isso? Esse negócio aqui não estava caindo aqui não. Esse negócio estava aqui. Eu não lembro, vou ter que ver a gravação. Olha essa porta que eu puxei. Mexe nessa câmera. Já estava fechado quando entrei, eu abri. Oi? Eu deixei essa porta aberta. Estranho. Deixei aberta, deixei assim. Vou pegar a câmera. Vou meter o pé, que tá escurecendo. Gravei naquele casarão lá, naquele outro lá que é no alojamento, ó. Tá aqui, ó. Canta aqui. Pessoal, eu vou desmontar aqui o tripé aqui e vou pra lá. Show. Com a mão só não vai dar pra eu segurar aqui. Pessoal, vou parar aqui. Pronto, pessoal. Eu peguei o tripé aqui, ó. Agora eu vou lá para outras casas. Ó, já escureceu bastante, ó. E essa câmera minha aqui, ela não é boa para noite. Ela é horrível. Eu vi umas coisas diferentes ali, pessoal. Por exemplo, aquela porta do fundo que tava
Acho que eu deixei aberta, não lembro. Ela estava fechada, eu acho que eu deixei aberta. Mas eu encontrei ela fechada e tinha uma marca de um arrastado no chão, que eu também não lembro que eu vi isso. Só vendo na câmera mesmo o que aconteceu. O carro tá aqui, ó. Fico preocupado com o carro. Nossa, a imagem deve estar horrível, né, pessoal? Deve estar terrível. Eu vou ter que gravar com o celular à noite. Ó, as casas daqui, ó. Tá praticamente já. Praticamente à noite. Eu vou começar a gravar, pessoal, dele lá de baixo. Pra cá. Eu não sei se eu vou entrar em todas as casas. Eu vou ver. Pessoal, eu vou caminhando pra lá nesse matagal aqui. Espero vocês no próximo vídeo. Tá ok, pessoal? Se inscreva no canal, deixa seu like, comente, compartilhe o que vocês acharam. Ok, pessoal? Fica todos em paz. Fui.